Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 16 de abril, domingo, segundo domingo depois, segundo domingo da Páscoa. Então aqui nós nos colocamos na presença de Deus e domingo é o dia mais importante para nós. Então domingo é dia de ir à missa. Então domingo sem missa, semana sem graça, viva na graça, participando da missa, que você possa participar da missa na sua comunidade, na sua paróquia. Se quiser nos acompanhar também, nós transmitimos neste canal a nossa missa, que é feita lá na Capela Madre Paulina, do alojamento do Hospital de Amor. A nossa missa é às 17h30, tanto presencial quanto virtual. Temos também às 19h30 na Capela Sagrado Coração de Jesus, né? Essa missa é às 19h30, ela é somente presencial. Então vamos lá. Hoje a palavra de Deus ela tem uma mensagem muito importante para cada um de nós. O Evangelho de São João, capítulo 20, versículos de 19 a 31. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: "A paz esteja convosco." Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: "A paz esteja convosco. Como o Pai me amou, também eu vos... Como o Pai me enviou, também eu vos envio." E depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: "Recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhes serão retidos." Tomé, chamado Dídimo, que era um dos 12, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: "Vimos o Senhor." Mas Tomé disse-lhes: "Se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei." 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: "A paz esteja convosco." Depois disse a Tomé: "Põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos, estende a tua mão e coloca-a no meu lado, e não sejas incrédulo, mas fiel." Tomé respondeu: "Meu Senhor e meu Deus." Jesus lhe disse: "Acreditaste porque me viste? Bem-aventurados os que creram sem terem visto." Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Bem, neste segundo domingo de Páscoa, nós estávamos, né, durante toda a oitava de Páscoa falando desse Jesus que aparece, mas mesmo assim eles não acreditam, Jesus puxa a orelha, né, que falta de fé. E preste bem atenção numa coisa, que ter fé é acreditar sem ver. Eles não viveram uma experiência de fé, porque eles precisaram ver. Né? Então ainda o padre falava durante a semana: olha, não tem só um Tomé, tem muitos Tomés. E continuam tendo muitos Tomés ainda. Aquele que precisa ver para crer. Agora, um ponto importante desta passagem é: ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana. Qual que é o primeiro da semana? Domingo. Né? O dia da ressurreição, Jesus ressuscitou. Domingo, né? E ali, estando fechadas as portas por medo dos judeus, então eles, por mais que eles estavam reunidos, eles estavam com medo. Eles estavam com medo, né? Ainda não se tinham a coragem de poder anunciar aos quatro cantos. Não, tinha muito medo. E a gente vai ver que esse medo vai ser transformado. Quando a gente pegar a primeira leitura, a gente vai ver esse medo transformado. E aí o que acontece? Jesus ele entra e deseja a paz
Por isso que nós, em toda a missa, a gente vai desejar a paz de Cristo. Essa paz que nos, né, que move o nosso coração. Essa paz que nos tranquiliza. Né? É gostoso quando eu escuto as pessoas dizendo, nossa, padre, eu vim para a missa, mas eu saí tão em paz. Né? Eu lembro de uma mulher que eu atendi a confissão fazia muitos anos que ela não se confessava, foi muito bonito, porque, né, através do pai dela, um senhorzinho, nem, ele foi morar com ela, e aí o pai perguntou para ela, filha, você mudou de religião? Aí ela falou, não, pai. Mas por que que o senhor está perguntando? Por que que você vai na missa e não comunga? E aí ela falou, não, eu preciso confessar. E ela veio confessar. E ela falou assim, nossa, mas eu estou saindo em paz, eu estou saindo tão leve, que agora eu vou poder comungar. Né? Então, essa paz que a gente, que Jesus vem oferecer a cada um de nós. Só a paz? Não. O que que ele fala? Recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles serão perdoados. A quem não os perdoardes, eles serão retidos. E aqui a gente tem o quê? O sacramento da confissão. Né? O sacramento ali onde nós confessamos os nossos pecados. Uma pessoa não estava no primeiro dia da semana. Uma pessoa não estava reunida com eles. Uma pessoa faltou à missa. Quando nós faltamos à missa, a gente fica sem a graça, entende? A gente fica sem a graça. E aí eles foram contar, olha, mas nós vimos o Senhor na missa, no partir o pão, Jesus veio aqui, estava com portas fechadas, tudo. Ah, não acredito. Né? E não é isso que acontece? Quando a gente convida as pessoas para ir à missa, mas, ah, vou fazer o quê na missa? Poxa, fazer o quê? É o encontro com Jesus vivo, né? Eucaristia. Ah, não acredito, né? E ali, então, no outro domingo, né? Ele estava presente. 8 dias depois, no outro domingo, ele estava presente. E aí, o que que acontece? Jesus deseja a paz novamente e vai lá para Tomé. Põe o teu dedo aqui, olha as minhas mãos. Não sejas incrédulo, mas fiel. Naquele momento ele fala, meu Senhor e meu Deus. Jesus puxa a orelha, ó, você está acreditando só porque você viu. Bem-aventurado o que, né, aquele que crer sem ter visto. Então eu não preciso ter tido a experiência que os discípulos tiveram. Eu posso acreditar sem ter visto aquela cena. E como que eu acredito? Acreditando na Sagrada Eucaristia, né? E aí depois ele fala, Jesus realizou muitos outros sinais que não estão escritos, mas esses foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, Filho de Deus. Então é para isso que nós temos aí a celebração da Santa Missa, para que eu possa crer que Jesus é o Filho de Deus. É o Deus vivo presente no meio de nós. Primeira leitura. Olha lá. Nós estávamos falando dos discípulos todo escondidinho, né? Todo escondidinho, com medo. Atos dos Apóstolos, eles já saíram em missão e falavam com tanta segurança que todos abraçavam a fé, que todos, eles vendiam as suas propriedades, repartiam o dinheiro, tudo em comum, conforme a necessidade de cada um. A marca deles era a alegria. Eles eram perseverantes nos ensinamentos dos apóstolos, na comunhão fraterna, na fração do pão e nas orações. É a igreja que nasce. Então, tudo aquilo que Jesus realizou não foi em vão. Né? Olha o Salmo. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterno e a sua misericórdia. É viver essa alegria, né, de tudo aquilo que Deus faz de bom na nossa vida, porque Deus é bom. Quando a gente pega na leitura da carta de São Pedro, Pedro todo corajoso, ele vai lá, começa a falar de Jesus Cristo, da ressurreição de Jesus, e que através da ressurreição, né, a mancha do pecado, né, foi lavada, e agora a gente pode participar do céu, né? Então agora a gente pode viver uma, graças à fé e pelo poder de Deus, vós sois guardados para a salvação. Para a salvação.
Desse modo a vossa fé será provada. Bom, a gente não viu, mas o fato da gente acreditar e nossa fé vai ser provada. Sem ter visto o Senhor, vós o amais. Sem o ver ainda, nele acreditais. Isso será para vós fonte de alegria, né? Pois obtereis aquilo que acrediteis, que acreditais, a vossa salvação, né? Então, é a minha fé que vai possibilitar para a minha salvação, a minha fé de que Jesus está vivo e presente no meio de nós. Então, que você vá à missa, o padre aqui faz uma homilia curtinha, mas a missa é o momento onde a gente vai poder mergulhar nessa palavra, né? Para que eu deixe de ser Tomé e para que eu tenha essa coragem de mostrar esse Deus vivo presente no meio de nós. Então vamos rezar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.